tentou inverter bem, que Chico meteu a cabeça, voltou pra Cauã, ele é perigoso, o goleiro pegou, voltou, olha o gol! Gol do Doce Mel! Alcides, camisa 9, ele pegou bem a sobra no rebote. A bola sobra com Paranhos, vai tentar a velocidade do Neto. O Neto solitário no ataque, mas briga. Já ganhou, brigou e ganhou. Tem a chance o Neto, lançou a bola, vai pintar o segundo gol pro Paulinho, vai pintar, driblou o goleiro, perdeu, Paulinho! Também mexeu, né? Você já vê aí em campo? Camisa 16 e camisa 19, já eu confirmo, vem Doce Mel. Boa infiltração, bola tocada pra ponta pra fazer, o toque pra... É bom jogador, Cacique, meteu bola, velocidade. O Paranhos fez o cruzamento, vai pintar o gol! Defesaça do gol! Deve buscar alguém, quem sabe uma jogada ensaiada, é isso que ele faz, levantou pra boca do gol, de cabeça! A velocidade com o Neto, disparou pelo lado esquerdo, fez o cruzamento tentando Negueba, tiro esquinado. Patrício e Ebert ali se confundiram, se atrapalharam, vem contra-ataque, quem sabe o gol do Doce Mel agora, pode pintar. Terminou sinalizando, marcando impedimento, portanto Alcides, falta nele pro time do Doce Mel. Toca a bola. O Doce Mel tentando o ataque. Na individual. Foi pra cima. Chegou a defesa da equipe. Toca mais atrás. No comando de ataque. Boa bola. Lado direito. Se cruzar é perigo. Chega. Grande área, tentando o empate a equipe do Doce Mel. Levantou, bola viajou na marca do pênalti, tentou uma meia bicicleta, logo de empate, a bola subiu. Esse é o Catatau. Tenta na velocidade, já é uma falta. Falta no camisa de número 11, o Neto. Olha a tentativa da BB, segurando, Vitinho, tocou mais atrás. Olha o Doce Mel no ataque, sobrou pro Igor, pegou mal. Não deu, Igor levantou no segundo pau, olha a chance, o desvio de cabeça, ela vai pra fora. Deu a bola ali pro o Elbert, esse é Davi. Davi toca no camisa 9, Alcides. Abriu com Paulo Igor, limpou bem a marcação. Davi toca no Alcides, o autor do gol do Doce Mel. Alcides prendeu. Paulo Igor. E a falta.
Toca na frente ali pro jogador Alcides. Andrei. Novamente o Alcides. Buscava o Luiz Carlos.